pai da obra. Sua ação não se restringiu apenas à sua família religiosa, mas repercutiu em toda a igreja, colaborando para a resolução de muitos e complexas questões. Foi prático e especulativo, mas também profundamente místico e contemplativo. Fiel pelicano, para acolhermos o milagre supremo de amor, eu carecia, meu Deus e Senhor. Mais outro dia vindo, eu venho te ver. Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu o amor de Cristo. Irmãos e irmãs, reconheçamos os nossos pecados para que dignamente possamos celebrar esta Eucaristia. Arrependidos os nossos pecados, cantemos invocando o perdão de Deus. Tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Concedei-nos, ó Pai Todo-Poderoso, que celebrando a festa de São Boaventura, aproveitemos seus claros ensinamentos e imitemos sua ardente caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar para ouvirmos as leituras.
irmãos e irmãs. Diante das aflições e desafios, Deus, em nossa firme confiança em seu desígnio, diante dos sinais que realiza em nossa vida, pede-nos um espírito de constante conversão. Leitura do livro do profeta Isaías. No tempo de Acás, filho de Joatão, filho de Osias, rei de Judá, aconteceu que Razom, rei da Síria, e Faceia, filho de Romelias, rei de Israel, puseram-se em marcha para atacar Jerusalém, mas não conseguiram conquistá-la. Foi dada a notícia à casa de Davi: os homens da Síria estão acampados em Efraim. Tremeu o coração do rei e de todo o povo, como as árvores da floresta diante do vento. Então disse o Senhor a Isaías: vai ao encontro de Acás, com teu filho Sear-o-Azub. Isto é, um resto voltará, até a ponta do canal, na piscina superior, na direção da estrada do campo dos pisadores, e dirás ao rei: procure estar calmo. Não temas nem estremeça o teu coração por causa destes dois pedaços de tição fumegantes. Diante da ira furiosa de Razom e da Síria, e do filho de Romelias, por terem a Síria, Efraim e o filho de Romelias conjurado contra ti, dizendo: vamos atacar Judá, enchê-lo de medo e conquistá-lo para nós, e nomear novo rei, o filho de Tabeel. Isto diz o Senhor Deus: este plano fracassará, nada disso se realizará. Que seja Damasco a capital da Síria e Razom o chefe de Damasco. Dentro de 65 anos deixará Efraim de ser povo. Que seja a Samaria, capital de Efraim, e o filho de Romelias, chefe de Efraim. De resto, se não confiardes, não podereis manter-vos firmes. Palavra do Senhor. O Senhor estabelece sua cidade para sempre. O Senhor estabelece sua cidade para sempre. Grande é o Senhor e muito digno de louvores. Na cidade onde ele mora, seu nome santo, esta colina encantadora é a alegria do universo. O Senhor estabelece sua cidade para sempre. Monte Sião, no extremo norte situado, és a mansão do grande rei. Deus revelou-se em suas fortes cidadelas, um refúgio poderoso. O Senhor estabelece sua cidade para sempre. Pois eis que os reis da terra se aliaram e todos juntos avançaram. Mal a viram, de pavor estremeceram, debandaram perturbados. O Senhor estabelece sua cidade para sempre. Como as dores da mulher sofrendo parto, uma angústia os invadiu, semelhante ao vento leste impetuoso, que despedaça as naus de Tarsis. O Senhor estabelece sua cidade para sempre. E agora de pé, aclamemos o Santo Evangelho cantando. Eu vim para escutar tua palavra, tua palavra, tua palavra de amor. Tua palavra, tua palavra.
Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, Jesus começou a censurar as cidades onde fora realizada a maior parte de seus milagres, porque não se tinham convertido. Ai de ti, Corozaim, ai de ti, Betsaida, porque se os milagres que se realizaram no meio de vós tivessem sido feitos em Tiro e Sidônia, há muito tempo elas teriam feito penitência, vestindo-se de silício e cobrindo-se de cinza. Pois bem, eu vos digo, no dia do julgamento, Tiro e Sidônia serão tratados com menos dureza do que vós. E tu, Cafarnaum, acaso serás erguida até ao céu? Não, serás jogada no inferno, porque se os milagres que foram realizados no meio de ti tivessem sido feitos em Sodoma e Gomorra, ela existiria até o dia de hoje. Eu, porém, vos digo, no dia do juízo, Sodoma será tratada com menos dureza do que vós. Palavra da salvação. Glória a Deus. Vamos sentar um pouquinho. Nós acabamos de responder o nosso salmo. O Senhor estabelece a sua cidade para sempre. Que cidade é esta que o Senhor estabelece para sempre? Hoje, os dois textos, tanto a primeira leitura quanto a segunda leitura, falam da cidade, falam do rei, falam do reinado. E onde se fala de cidade, se fala de casas, e se fala de casas, se fala de pessoas que vivem naquelas casas. Afinal, quando se fala de uma cidade, como Tiro, como Sidônia, de uma cidade como Cafarnaum, de uma cidade como Betsaida, de uma cidade como Gomorra, quando se fala de a fama daquelas cidades, não é porque Jesus está falando das casas bonitas, das casas feias, das casas brilhantes, mas Jesus está falando das casas enquanto construídas por homens, enquanto habitadas por homens. Então, mais do que falar das casas em si, das paredes em si, das pedras em si, Jesus faz alusão da casa onde você mora, sim, mas enquanto você mora lá. Por que ele faz a cidade acontecer? Quem que faz a cidade acontecer? Quem que construiu a cidade? Somos nós os homens. Se os homens que moram naquela cidade, mas nós não vamos falar da cidade. Se os homens que moram no seu bairro, na sua rua, são bons homens, se as mulheres que moram na sua rua são mulheres boas, o que acontece com a sua rua? Uma rua boa. Se o seu bairro, onde você mora, se aquele bairro é habitado por pessoas boas, o seu bairro fica bom. Se o bairro é habitado por pessoas trabalhadoras, aquele bairro se desenvolve. Se a cidade é habitada por pessoas honestas, não haverá injustiça. Sim, naquele bairro habitado, se o bairro é habitado por pessoas que gostam de fazer a falatrua, o que acontece? O bairro fica dos criminosos, dos assassinos. Por que ele fala favela? Lá no Rio de Janeiro, lá em São Paulo. Na favela, o mundo é assim, a cultura da favela é a cultura do tráfico da droga, do consumo da droga. Por causa de quê? Não é por causa das casas que estão lá, as casas assim menos dignas, mas por causa das pessoas que moram lá. Então, quem faz a fama da cidade boa ou má? Não é a cidade em si, somos nós que moramos lá. E quando Jesus diz, ai de ti, Cafarnaum, ai de ti, Sidônia, se é Tiro e Sidônia, ai de ti, Betsaida. Betsaida era uma cidade pesqueira. Essa aqui, Betsaida, Corozaim, são as cidades pesqueiras onde Jesus fez os maiores milagres. Onde Jesus passou a maior parte do tempo pregando, ensinando o Evangelho, dizendo isso aqui está certo, aqui está errado, dizendo com você, a sua mãe, a avó, né? Sua avó? Ela é sua avó.
Isso. Aí eu chego na casa da avó, a avó diz, minha filha, minha neta, ó, caminho por aqui. Minha neta, não faça isso. Minha neta, quando eu era da sua idade, eu fazia isso e fazia aquilo. O que a avó quer dizer? A avó quer dizer que você siga os passos, os caminhos que ela seguiu. Ela é aquilo que é, graças à educação que ela recebeu dos pais dela. Assim como ela recebeu a educação dos pais, também está transmitindo para você. E se calhar a sua avó não tem a oportunidade que você está tendo. Você está tendo mais oportunidade do que ela. Agora, você que está tendo mais oportunidades do que ela, aproveite o máximo. Pergunta a sua avó como é que era naquele tempo. Não? Se calhar não tinha água de chuveiro. E pode ser que tivesse tido água de chuveiro, mas água quente no chuveiro? Talvez não tivesse tido, mas agora você tem. Entendeu? Naquele tempo, a gente vivia lá na roça. Comia tudo da roça. Hoje você nem tem. Come tudo que é de primeira, depois de melhor. Não é? Agora, se Jesus tivesse falado para você hoje, ela diria assim, ó menina, se aquilo que a sua avó passou lá naquele tempo, se tivesse sido agora, há muito ela teria cantado louvores. Não teria passado tanto sofrimento, tanta tristeza, tanta busca como agora hoje. Vocês acham que vocês agora, a escola está bem perto. Vocês, agora a escola está bem perto. A escola está facilitada agora. Pergunte à sua avó se antigamente, onde que havia a escola antigamente? A escola estava assim, entre a boca e o nariz? Antigamente? Quando eu estudava, a gente tinha até a oitava série. Depois, se quisesse fazer o segundo grau. Na escola não tinha só 50 anos. Não, mas aí quando a gente. A escola nossa aqui. Exato. Mas quando a gente fez o segundo grau, a gente tinha que ir lá em Lagoinha. E também não tinha passe, tanto transporte escolar. E hoje tem. Não tinha transporte escolar. A escola era lá em Laguna, bem longe. Agora você tem que entender. Até o ônibus vem, pegar na porta e leva e traz. Mas mesmo assim você não quer estudar. Adoro. Mesmo assim você vai para a escola e empurrar. Oh, vai. Tem que dar um empurrão porque Jesus está falando não para aquelas pessoas lá do antigamente. Está falando para a gente hoje. Ai de você, o seu nome. Camila, ai de você. Ai de você. Ai de você, meu filho. Ai de cada um de nós. Porque se nós tivéssemos vivido naquele tempo, nós teríamos passado por bons bocados. E mais, aquelas pessoas de nós, muitos de vocês, dos antigos, se tivesse tido hoje, eles teriam aproveitado o tempo para estudar, para trabalhar. Para aprenderem cada vez mais. E quantas vezes o padre vinha aqui à missa, lá nos anos, lá, 50 anos para trás, quantas vezes o padre vinha celebrar a missa aqui? Quantas vezes vocês tinham missa, os que viviam naquele tempo? Quantas vezes o padre vinha celebrar a missa aqui? Ora, uma vez por mês, e olha lá! Quando vinha. E agora, esse tempo? Se aquele tempo as pessoas que viveram tivessem os catequistas que nós temos, a graça que nós temos, a vida que nós temos, se naquele tempo houvesse luz, hoje nós temos luz. Entenderam mais ou menos? Então esse evangelho, meus irmãos e minhas, e tu, Cafarnaum, Jesus está fazendo censuras. Primeiro ele falou de Corozaim, falou de Tiro. Ai de ti, Corozaim, ai de ti, Betsaida, porque se os milagres que se realizaram no meio de vós tivessem sido realizados em Tiro e Sidônia, há muito tempo eles se teriam feito penitência. Significa o seguinte, que as pessoas que viviam naquelas cidades de Tiro e Sidônia, eles faziam pecados, mas eles não sabiam. Por quê? Porque ainda não tinham conhecido a verdade. Faziam as coisas por ignorância, porque ninguém ensinou. Agora, se você já sabe, se alguém já ensinou, por que continua fazendo erro? Às vezes acontece, vocês meninas,
Aqui vocês criam, vocês assim, meninos, já meninas, adolescentes, já quase vai passar para jovem. Sabe? O pai já falou, a mãe já falou, a avó já falou, o padre já falou, o catequista já falou. Aqui a ministra está falando. Todo mundo, os adultos daqui, nós que estamos aqui, os adultos que conhecemos mais ou menos no caminho, sempre falando. Mas a gente que é jovem, entra para aqui, sai para o outro lado. Ou então, às vezes, a gente acolhe logo de primeira, fica bem feliz, mas depois começa a fracassar. Ou então, o negócio entrou aqui, mas isso aqui é bom. Mas aquilo lá também não é bom. Quer dizer, ficar em casa é bom, mas estar na caída da andaia também é bom. É melhor. Então, a gente fica assim, perdidinha. Nós ficamos perdidos. A educação fica atrofiada, não se desenvolve dentro de nós. Mas, depois, quando a gente entra, pisa na sala, começam a sair as borbulhas, a gente começa a se coçar e começa a sair feridas. E a gente diz, ai meu Deus, se naquele dia, quando a minha avó falou, se naquele dia, quando o padre falou, se naquele dia, quando o meu pai falou, eu tivesse ouvido, hoje eu teria caído nisso. Acontece. Quantos? Pergunte à sua mãe, pergunte ao seu avô, pergunte ao seu pai, se alguma vez já não falou isso. Se eu tivesse vivido no seu tempo, eu teria sido gente hoje. Acontece isso. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, ouçamos essas palavras e entendamos de uma vez por todas. Quem faz a cidade acontecer não são os outros, somos nós. Quem faz a minha vida melhor não é o outro, não é a mãe, meu pai, sou eu. Eu tenho que ser o arquiteto da minha própria vida, a construtora da minha casa, o seu futuro. A avó está fazendo muito por você. Mas amanhã, quando você for grande, a sua avó não vai existir mais. Quem que vai existir agora? Quem que vai viver um bem bom da vida? É você. Quem vai viver o bem bom da vida é você. Se aproveitar. Se você não aproveitar, você vai ser pior do que a sua avó. É isso que você quer para a sua vida? Ser pior do que a sua avó? Né? Não. Você tem que ser melhor do que a sua avó. Porque se você se comportar bem, você começar a subir na vida, estudando, se empenhando, se dedicando, amanhã, quem sabe, se você não vai ser a Dilma, presidente do país, do Brasil inteiro. Já viu como é que você pode ganhar o bolão no Mega Sena? Já viu como é que você pode ganhar no Mega Sena? Mas esse Mega Sena se ganha através de fazer assim, ralar, trabalhar, se esforçar, aprender o máximo, colocar o máximo na cabeça. Trabalhar com a cabeça e com o coração. Caso contrário, a crítica que Jesus dirigiu a essas duas cidades, Cafarnaum, Corozaim e Betsaida, também ele vai dirigir para a gente. Ai de você, porque você está com a cabeça dura. Ai de você, porque a sua casa aqui dentro, sua cidade aqui, porque cada um de nós é um mundo. O homem, cada coração, cada cabeça, é um mundo. É uma cidade grande. Aqui há muitas coisas aqui, há muitos lugares, há muitos jardins aqui dentro que precisam ser irrigados. Há muitas paredes que precisam ser erguidas aqui na nossa cabeça e no nosso coração. Mas quem é que manda nessa cidade? Cidade do que é o meu corpo? Sou eu. Então, meus irmãos e minhas irmãs, vocês aí, minhas amiguinhas, meus amiguinhos, vocês os dois, Murilo e Companhia Limitada, construam bem a casa onde vocês moram, que é esse corpo, essa carcaça que eu estou. É preciso que eu seja aquilo que eu estou. É preciso que aquilo que eu estou seja aquilo que eu sou. Aí sim, eu serei verdadeiramente uma digna moradia onde Jesus estará dentro de mim. Pois, Jesus disse, eis que eu estou à porta e bato. Se alguém me abrir a porta, eu e o Pai entraremos nele e tomaremos a mesa no seu coração. Por isso,
Vamos então, dia após dia, ir construindo a casa onde nós moramos, para que esta casa se converta numa verdadeira cidade onde nos possamos encontrar e viver e conviver com os irmãos e irmãs, pois onde estiverem duas ou três pessoas reunidas em meu nome, disse Jesus, eu estou no meio deles. Vamos então continuar a nossa missa, certos de que o Senhor estabelece a sua cidade para sempre. Em mim, em você, em cada um de nós, todos. Amém? Agora a gente se coloca em pé. Todas as palavras que acabamos de ouvir se convertem em preces. E vamos todas elas levá-las até ao altar de Deus. E vamos dizer, Senhor, ouvi a nossa prece. Rezemos pela Igreja para que viva a alegria prometida aos que depositam a confiança em Deus. Senhor, ouvi a nossa prece. Rezemos por todas as crianças renegadas e abandonadas pelas famílias. Senhor, ouvi a nossa prece. Rezemos pelas cidades para que se transformem em espaços de respeito e de cidadania. Senhor, ouvi a nossa prece. Rezemos pelos governantes para que honrem diante de Deus o poder a eles concedido. Senhor, ouvi a nossa prece. Rezemos pelos que promovem o diálogo interreligioso para que irradiem os valores comuns às diferentes religiões. Senhor, ouvi a nossa prece. Paz e bondade e ternura, ouvi as nossas preces, não segundo a grandeza dos nossos pecados, mas segundo a vossa infinita bondade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nós hoje vamos fazer a nossa missa do dízimo. Dízimo significa agradecimento, significa reconhecimento e pertença da nossa comunidade. Somos agraciados por tudo o que Deus tem feito na nossa vida. A casa, o pai, a mãe, os filhos, os netos, o emprego, enfim, todos os nossos haveres. Por tudo isso, vamos dizer, obrigado, Senhor. Por isso, recebei o meu dízimo na esmola, a oração do dizimista. Recebei, Senhor, o meu dízimo na esmola, porque não sois pedido. Não é uma simples contribuição, pois não precisais dela. Esta importância representa, Senhor, nosso reconhecimento, amor e participação na vida da comunidade. Todo que recebemos de vós. Amém. Sentados e com muita alegria, cantemos então, levando o nosso dízimo ao altar do Senhor. Vamos, irmãos, oferecer ao nosso Pai. A nossa vida em seu favor, sobre a arena colocamos os sofrimentos, as alegrias, as coisas delas que amamos, a nossa vida em cada dia. Senhor, nosso futuro, nosso passado, este presente que estamos, seja por ti abençoado. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Senhor, para os nossos sacrifícios, para o nosso Senhor, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Seja do vosso agrado, Pai, esse sacrifício,
celebrado na festa de São Boaventura, e seguindo o seu exemplo, seja plena a nossa codificação ao vosso louvor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, justo e necessário, nosso dever e salvação, damos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno, Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor. Na Assembleia dos Santos, vós sois glorificado e coroado os seus méritos e exaltais vossos próprios dons. Os vossos santos e santas ofereceis um exemplo para a nossa vida, a comunhão que nos une, a intercessão que nos ajuda. Assistindo-os por tão grandes testemunhas, possamos correr com perseverança no certame que nos é proposto receber com eles a coroa imperecível por Cristo nosso Senhor. Enquanto esperamos a glória eterna com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor dos Deus, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito o nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, Pai, vós sois santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estava para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, dando graças o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vós a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e nos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs, por quem celebramos esta Eucaristia, de modo especial, Pedro Ambrósio, Esmeraldina Vargas, Pedra Vargas, Teresa Vargas, Adalziza Rosa, Alvim Luiz, Pedro Latilau, Almiro Eliseu, Benjamin Machado, Floriana da Conceição, Benjamin da Rosa, João Clemente, Maria Rosa, a quem chamastes para vós, configurados com Cristo na morte, com Cristo a minha parte na ressurreição. Também nos lembramos de Rodolfo da Rosa, Manuel Antônio, 12 anos de falecimento, falecidos da família Pereira, falecidos da família Bernardo, José Dorvalo, Paulina Rocha e Jorge Rocha. A quem chamastes para vós, configurados com Cristo na morte, com Cristo tome parte na ressurreição, e de todos que partiram desta vida, abri junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Lembramos a saúde de Ricardo e todos os outros doentes da nossa comunidade, as crianças, e damos parceiro todos os dizimistas, e damos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos, São José, seu esposo da Virgem Maria, e todos que neste mundo vos serviram a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho, por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do nosso Salvador, rezemos, Pai nosso. Que seja o céu, santificado seja o vosso nome.
venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto, vendo a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que traz os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que traz os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que traz os pecados do mundo, dá-nos a paz. Irmãos e irmãs, felizes somos todos nós, porque convidados a construir uma habitação digna, onde Jesus Cristo pode morar, pois diante de nós está o verdadeiro construtor, aquele que edifica a nossa casa, aquele sobre quem e por meio de quem toda a construção cresce para se tornar a presença de Deus. Jesus Cristo, nosso Senhor, Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de Deus, mas tenho a palavra. Ao recebermos, Senhor, tua presença sagrada, para confirmar teu amor, faz em nós a tua morada. Surge um sincero louvor, brota a semente plantada. Venham todos, em nome e a esperança.
Oremos. Ó Pai, instruí pelo Cristo Mestre aos que saciastes com o corpo, com o Cristo que é pão da vida, para que na festa de São Boaventura possamos aprender a verdade e vivê-la com amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Convidados a construir e a velar pela santidade da nossa casa, da nossa rua, da nossa comunidade, do nosso bairro, do nosso município, vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Meu coração é para ti, Senhor. Meu coração é para ti, Senhor. Meu coração é para ti, Senhor. Um Deus que é tão grande se faz tão pequeno assim. Senhor, banhado de sangue, a ti toda glória.